Mais uma semana de muito trabalho. Domingo, mais 76 médicos estrangeiros chegaram para trabalhar em várias cidades. Segunda, obra da Avenida Quarto Centenário, em São Luís, entra na reta final. Terça, na Unidade de Segurança da Vila Luizão, curso para formar brigadistas. Um ano de paz na região. A gente está começando a conviver mais, a ter uma relação com a polícia mais próxima. Na quarta, máquinas na pista. Asfalto na Estrada do Arroz, quinta. Abertas inscrições para quem quiser se matricular na Escola de Tempo Integral de São Luís. Na sexta, começa mais uma grande obra, o Anel da Soja. Rodovias que vão escoar a produção do campo. No sábado, 153 famílias em São Luís recebem o título de propriedade de suas casas. É uma vitória, porque a gente vai poder regularizar o nosso negócio. É, por onde você anda, tem um novo Maranhão.